quer subir lá em cima. Beleza? Só apreciando a natureza, a paisagem. Só vim apreciar a vista, não, não sei. Dá pra fumar um baseado, ficar de boa. Ficar de boa. Esse é o melhor lugar que tem. Pôr do sol, já, daqui a pouco já... Nossa, vai ficar forte, hein? E o negócio aqui pra fora? Você vai pescar aqui embaixo da ponte ou... Lá, no, lá na frente, lá. Vai encher de peixe, hein? Vou fazer uns três desses, porque hoje eu tô com sono. Já vou colocar a bota também. Vou colocar a bota. Porra, de bota, caralho. Bota com piscar. Bota com calça sem dúvida. Mas cara de pernilongo ataca, que é uma beleza. Ataca nada, mano. Ataca.